O comércio já está se organizando para o Natal. E agora, uma das atrações natalinas mais tradicionais aqui de Curitiba, o Palácio Avenida, divulgou as datas das apresentações. e É sobre isso que nós vamos conversar agora ao vivo com a repórter Beatriz Pozobon, que tem as informações. Bom dia, Bia, conta para a gente, o pessoal tem que se programar e já reservar a data aí na agenda, porque são poucas apresentações, né? Conta para gente. Bom dia, Giovana. Bom dia para todo mundo. Olha, Gia, a gente tá em setembro, né? Parece longe do Natal. Mas eu sei que tem muita gente que está esperando ansiosamente o mês de dezembro, aí para as comemorações natalinas, para as férias das crianças e também para esse momento tão especial aqui de Curitiba, que é o Natal do Palácio Avenida. As datas, então, foram divulgadas e essas apresentações elas devem ocorrer este ano nos dias 14 e no dia 15 de dezembro. Então, são dois dias de apresentações ali no mesmo local de sempre, na no calçadão da rua 15, né, tão tradicional aqui da cidade. Na no sábado e no domingo tem apresentação e na sexta-feira, dia 13, vai ter um ensaio aberto ao público, então o pessoal também pode acompanhar. A apresentação na sexta-feira, mas os dias mesmo de espetáculo são o sábado e domingo, 14 e 15 de dezembro. As apresentações ocorrem sempre às 8 da noite. E esse ano o tema vai ser Abra Laços. Este. Coral tão bonito, formado aí por crianças e adolescentes de instituições de acolhimento da cidade e da região metropolitana. E para esse ano, a coordenação do projeto continua sobre é, com a maestrina Dulce Primo, que até. 31 anos, assina a direção musical desse projeto tão bonito que tem encantado gerações aqui na cidade. Então, para o pessoal não perder, né? Não agendar uma viagem, tem gente que faz questão de acompanhar essa apresentação, dias 14 e 15 de dezembro. Já pode colocar aí na agenda que tem a apresentação do Natal do Palácio Avenida em Curitiba. Giovana, eu, inclusive, tive a oportunidade de acompanhar duas vezes a apresentação. Acredito que você também já acompanhou. Então, para quem não acompanhou ou quer assistir novamente, fica aí a nossa dica lá para o mês de dezembro. Mas se puder deixar na agenda para não perder, fica aí a nossa dica, né, Giovana? Ah, e é sempre super especial, né? Eu que tenho mais de 35 anos lembro de quando estreou o Palácio Avenida ainda na minha infância e olha é algo que vale super a pena cada vez mais bonito tradicional obrigada viu Bia pelas informações então a gente 14 e 15 de dezembro